Aí, galera, olha só, 1,30 aqui com a gente hoje e veio para colocar o difusor de escape. Olha lá, o Marcão já tirou, já estão tirando o gabarito dele para produzir logo e ficar pronto. Ele vai aqui nesse espacinho, aí eu mostro para vocês o resultado. Olha só como ficou, hein? Que top! Essa solda é muito bonita, né? Agora o Marcos vai terminar a instalação dele. A gente vai limpar ele certinho, descer o carro. E eu vou mostrar pra vocês o resultado. Como ficou o ronco. Vai ficar chique. Olha só o resultado, como ficou, galera. Deixa eu chegar mais aqui pra mostrar pra vocês. Ó, ele com o difusor fechado. E agora ele com o difusor aberto.